Vamos em frente aqui, gente. Falando para você de um homem que foi morto na porta de casa. A suspeita é que ele tinha reagido a um assalto. Agora, ninguém melhor que o Thiago Silva para responder para a gente sobre isso, né, Thiagão? Sim. Diga lá. Ô Lúcio, você é um cara experiente, um cara que está sempre acompanhando aí o trabalho da rua, hora fazendo matéria na rua, hora apresentando aqui o Cidade Alerta Paraná. Vamos analisar essa imagem. Essa imagem chama a atenção dos disparos, né? Uma câmera de monitoramento, uma câmera ali da região, que flagrou os disparos. Então a câmera vai, são três tiros na sequência. E é isso que chama... Ó, presta atenção, Lúcio. Tem um abre áudio aí? Vamos lá. Primeiro tiro, ó. Primeiro tiro. Começam os gritos. Segundo tiro. Mais gritos. Aí vai ter um terceiro tiro, Lúcio. E geralmente, a característica de um crime de latrocínio, que é o roubo seguido de morte, o bandido, o assaltante, ele dá um tiro e foge, né? Tenta levar o pertence, não consegue, dá um disparo e foge. Nesse caso, foram três tiros, três disparos. E aí tem um detalhe que chama a atenção. O rapaz que acabou morrendo, o Andrei, a polícia começou a vasculhar a vida dele. Descobriu que ele estava ali num processo de... um relacionamento terminava e recomeçava, voltava com a esposa. Ele teve lá, em dezembro, uma desavença com o sogro. A vítima fatal chegou, inclusive, a registrar um boletim de ocorrência de agressão ou de ameaça, né? Um boletim de ameaça para com o sogro. Então, tudo isso está sendo investigado pela polícia para que a polícia consiga esclarecer efetivamente o que aconteceu. Matéria completa você acompanha a partir de agora aqui no Cidade Alerta Paraná. Vejam. Na garagem da casa, um Onix preto que os criminosos queriam levar, segundo a família. Andrei Krieger, de 27 anos, foi morto na frente da esposa e do filho de 7 anos. A família, nesta terça-feira, estava arrasada. Andrei era motoboy, casado há 8 anos, pai de um filho, não tinha histórico de passagens pela polícia. Um bom moço que teria reagido a um assalto e por isso foi morto. Foi nesta rua, aparentemente tranquila, aqui da região do bairro Boqueirão, que o crime foi registrado. Segundo a família, que está abalada com tudo o que aconteceu, o Andrei, ele iria levar o filho de 7 anos à UPA aqui do Boqueirão. A criança não estava passando bem. A esposa do Andrei, a Karine, parou o carro aqui na entrada da residência. O portão abriu para o Andrei sair. Nesse momento... De trás deste muro sai um homem que disse, perdeu, perdeu. E logo em seguida começou a disparar na direção do Andrei. Ele recebeu tiros na região da cabeça, tiro na perna. Há informação aqui que ele teria tentado reagir ao assalto. Andrei ficou caído aqui na entrada da casa até a chegada do socorro, mas ele não resistiu aos ferimentos. Andrei, ainda segundo a família, era casado, trabalhador, não tinha envolvimento com a criminalidade. Para a família, o carro foi o motivo do crime. Na rua onde Andrei morava, todos estavam assustados com a notícia do crime. O bairro Boqueirão, neste começo de ano, tem sofrido com o aumento na violência. Os assaltos por aqui se tornaram constantes. Nós temos... com muito, muito assalto, furtos, teve um agravante aí de final de ano, né, aumentou muito o número aí de assaltos e furtos. Enquanto a gente perde o bem, a gente recupera. Agora a vida não tem como, né, ser reposta aí. A família de Andrei prestou depoimento na Delegacia de Furtos e Roubos que investiga o caso. A principal testemunha foi o filho da vítima, a criança de 7 anos, que presenciou a morte do pai. Imagem difícil de esquecer, ainda mais para uma criança. Tá certo, então. Valeu pela reportagem. Tem que saber ao certo o que teria acontecido. A polícia vai investigar e vai avançar aí no curso das investigações, não é, Thiago? Um trabalho difícil para a polícia por hora, né? O delegado, ele não cravou num assalto, ainda pela questão dos disparos, pela questão dos tiros. Mas é claro, a família disse que ele estava saindo, que pediram o carro, ele se negou, depois pediram a carteira com o telefone celular. Tudo isso está sendo investigado. Mas repito, Lúcio, esses tiros ao fundo, três disparos.
tiros na região da cabeça, ou o ladrão era inexperiente. E aí, nessa hora, sim, Lúcio, você tem que torcer para você ser assaltado por um ladrão experiente. Verdade. Né? Porque sim, o ladrão, às vezes, fica mais nervoso do que a vítima. Ou o ladrão era inexperiente e acabou disparando vários disparos, ou tem alguma outra coisa por trás que a polícia está investigando.